Atenção, atleta da categoria masculina do meio mercado. Evandro Júnior, Grace Floripa. Evandro Júnior, Grace Floripa. Gilson Melo, Chile Ribeiro. Thank you.
Na surpresa, Rodrigo Mota, Sorita. Rodrigo Mota, Sorita. Última chamada. Azul Galo. Luiz Vega, Logo Leão. Mike Lima, Prada. Pode me primeiro. Sim, a bonita. Sim, a bonita. Rosinel Romareto. Vladimir Pinheiro, Thiago Lucas, final, vamos apesar disso. Dois aí.